noite, galerinha, tudo bem? Faz tempo que eu não venho com make-up, né? Mas a última que eu fiz, eu estou apaixonada. Me senti a maquiadora. É uma opção que eu acho que combina muito bem pro inverno, pra night do inverno, que foi o que eu usei. Vou postar um vídeozinho que eu já mostrei pra todo mundo no final, do jeito que eu fui. Meu cabelo continua liso, mas não é de hoje, tem que lavar. Tá um negócio assim, eu espero que não seja permanente, espero mesmo. E te peço que deixe o like, curta, compartilhe, é uma opção de inverno. Eu tô animadinha, meu boy está se banhando. Eu vou começar limpando meu rostinho com um lencinho de baby mesmo, gente, que vamos combinar, né? Mais barato. Eu sei que o certo, o ideal é lavar o rosto, porque tá, mas ele tá usando bem, ele tá ocupando. E eu tô com preguiça, então eu já tô com um blush aqui. Só vou limpar meu rostinho mesmo. E eu vou dando pausa, gente, porque a memória já sabe, né? Esse daqui, ó, de baby mesmo, bem baratinho. Deixa aqui na câmera do ladinho. Prender um pouco minhas crinas. Meu dia, eu maquiei toca, pra vocês terem uma noção que aqui o inverno tá pegando. Você tá pegando no resto do... Até no Nordeste, no resto do Brasil. Imagina aqui. É, de hidratante, gente, eu usei o primer mesmo, que ele é já de contorno hidratante, na noite mesmo, porque eu hidrato muito meu rosto durante o dia, né? Então, já tem toneladas de creme, sim, por mais que eu limpe. No dia eu passei creme, sim, mas eu confesso que não tenho assim. Será? Vou passar, vamos passar. Mas esse primer aqui da Mia Make HD, ele é bem hidratantezinho. Vou vir com o meu mix de serums aqui. Aqui tem ácido hialurônico, tem lágrima de unicórnio, crocodilo, de tudo um pouco. Que foi o que eu usei pra hidratar, né? Que tinha, não tem oleosidade, tira a oleosidade do rosto e também tá meio perfeito. Minha pele é aquele mix, né? Eu tenho que hidratar, porém, às vezes ela sai na oleosidade. E esse primer aqui é Skin Perfect, da Ruby Rose, que é o siliconadozinho. Capricho na nareba, nas olheiras. Porque, né, vamos combinar. E passo um pouquinho no resto do rosto. Geralmente, dependendo da técnica, se for maquiar, você tem que deixar e esperar secar. Eu já não espero, por quê? Porque eu já vou vir com a base Cushion. Essa aqui é da Natura 1. Eu vou fazer uma mistura. Eu venho primeiro com ela e eu gosto de aplicar ela, que ela é bem levezinha. Enquanto... Nossa, veio um monte aqui. O resto ainda tá úmidozinho. Ela espalha melhor. Foi essa que eu usei no dia, inclusive. Ai, que chique, né? Tem que comprar o refil dela, porque a embalagem é muito chique. Nem que não tem refil, compro de outra marca mesmo e jogo ali. Porque a embalagem dela é muito linda. E ela espalha muito rápido também. Uma pausa. Olha o acabamento dela na pele, base cushion, que é, né, as bases que as coreanas usam muito. É um acabamento leve. E deixa bem bonita a pele. Essa é bem do tom da minha pele. Eu só tenho um problema, que eu não gosto realmente. Ela arde um pouco o rosto. O rosto não, o olho. Meu olho arde, eu choro um pouco, mas... Vamos lá com a minha base da Ruby Rose. Essa não me arde o olho. A delicadeza da gata. Como corretivo. Ai, gente, não tá difícil, peraí. Eu vou chorar. Literalmente, eu vou chorar. Nossa, gente, chorei bonito, mas isso aqui não é... Não deve ser nada mais, nada menos que minha pele acostumada com produto de pó. Porque a da Ruby Rose não me arde. Passar aqui nas extremidades. Chorando mesmo, a prova d'água, tá tudo certo. Nossa, gente, no dia me doeu, me ardeu, mas não tanto assim como tá agora. Olho mais sensível. Mas tudo fácil. E acabou a maquiagem com assim. Essa aqui é linda ali. Pronto, gente. Se ouvirem barulho, é meu boy ali, ó.
Parei de chorar um pouco, não totalmente. E mais um corretivo, porque as olheiras, né? Pelo amor de Deus. Vou aproveitar que esse não arde o olho, que a nossa pele já entende as nossas condições financeiras. Ela entende já. Passou, imagina da MAC, deve cair minha cara. Esse aqui é um pouco mais escuro do que é a base, para neutralizar mesmo as olheiras, porque olha a misericórdia. Fechou. Antes de... caindo, querido. Antes de passar o pó no resto do meu rosto, eu gosto de ir com o contorno, porque eu aprendi que deixa mais... por mais tempo, fixa melhor. Eu vou usar esse tom aqui hoje. Eu gosto aqui, contorno é muito... dizem que tem regras e tal, mas eu não gosto de esculpir o meu rosto. Eu gosto de ficar como eu sou, só devolvendo a sombra do meu rosto. Então, eu sempre digo que contorno é muito pessoal. Então, eu acho que não tem regras. Cada um faz o que quiser. Mas é, vem com aquelas regras. Ai, tem que fazer... agora a moda é do lifting, né? Que é pra levantar o rosto. Eu, mas que jeito que eu quiser. Cara, é minha. Na nem tenho papada direito, mas é sempre bom, né? Diminuir um pouco. Meu CNT. Blush, eu gosto de lip tint. Só que eu passo... ah, não, eu vou passar as coisas. Eu vou passar antes. O meu lip tint, gente, que eu tô agora, ele é muito power. Ele mancha até a minha alma. Eu nem sei que marca que é. Toque especial. Eu acho que eu já vi essa marca em algum lugar aí na internet. Mas assim, é um pinguinho só e olha. Rende pro resto da vida. E mancha tudo. Eu passo com os dedos mesmo, vida de quem passa blush, lip tint como blush. Tá com a cara toda vermelha e os dedos também. Eu adoro virar o patati. Amo, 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 de paixão, blush marcado. Então, ó, só porque eu falei mal dele, agora ele ficou natural. Tudo bem, a vida é essa. Pó pro resto do rosto, eu vou passar esse aqui da Renew. É muito bom esse aqui, dá um efeito de... eu tenho uma pele de porcelana, ele dura no rosto. Passo por cima do lip tint. O lip tint marca muito, eu vou vir com mais camada de blush, então... tom mais claro nas minhas olheiras, eu vou passar este aqui. Aproveitar a esponjinha. Fazer aquele bake. Eu estou fazendo exatamente como eu fiz no dia, tá? Eu lembro, eu me lembro. E no resto do rosto, com o pincel mais fofão, vou pegar este tom aqui, só para devolver um pouco mais de cor, né? Querendo ou não, não queremos ficar feito uma gueixa. Eu passei o bronzer também, que é este tom aqui em cima. O bronzer eu aprendi que é só pra dar, tipo, uma iluminada, uma bronzeada. Já tá dizendo, né, bronzer? Ele fica mais iluminado que qualquer outra coisa, então você passa a fazer o que quiser. E ele espalha muito bem, fácil também, então... vou dar uma pausa para ver as coisas dos olhos. Viu? Com o mesmo tom que eu contornei meu rosto, vou passar aqui no nariz. Fazer aquela rinoplastia, chamar o Michael Jackson. Mentira, gente, eu falo assim brincando, mas eu também só para devolver a sombra, que eu não gosto daquele nariz totalmente desenhado, estilo Kardashian. Ó, devolveu a sombra? Tá louco de bom. Fica de bonito. Ainda passo mais o clarinho por cima, pra não ficar uma coisa sem naturalidade. Sobrancelha. Eu uso muito esse lápis aqui da Natura. Natura não. Esse não é da Natura. Tem o da Natura, mas também... esse aqui é outro, da Color Trend. Da Natura, tá lá em casa. É a da linha de madeirinha.
Que a Color Trend tem vários, né, tipos de lápis. Então esse aqui eu já falo, é o da madeirinha. Ajeito aqui nisso com o dedinho mesmo. E vou ajeitando até dar acabamento. Pra acabar o fio. Olhos, vou mostrar só um. Eu usei esse tom que é de contorno, tá? Eu passei com o meu dedinho primeiro, normal. E vim com o iluminador, esse tom mais bronzer, também com o dedo. Mas essa parte interior aqui, do olho. E daí sim, esfumando um pouquinho. Uma forma redondinha, não puxei, não alonguei, redondo. Tem, né? Redondo você só vai fazendo assim, ó. Eu já tô ensinando. Pronto, já fiz os dois olhos, essa parte. Iluminador, eu escolhi esse douradinho. Só no topo aqui da maçã, no nariz pontinha, meio, e arco do cupido. Uns pontos onde eu sempre faço. Eu ando gostando de passar o iluminador, daí o blush em pó por cima, que daí não fica tão marcadão. Aí, claro, ponto lacrimal. É sempre legal essa marcadinha de brilho. Não tenho pincel chanfrado aqui, e na hora também não tinha. O que, que eu faço? Eu aperto, pego o tom marrom, misturo um pouco com o rosa. E aqui embaixo, tô fazendo exatamente como eu fiz no vídeo. Pra tirar o gordinho. Agora, gente, lá, pincel, era pra ter outro, peraí. Eu usei, que é a única cola de glitter que eu tenho mesmo. É Fix and Finish da Ruby Rose, só que gruda até o olho, então cuidado. Pinguei um pinguinho aqui na paleta mesmo, pincelzinho meio chanfrado de esfumar. Lambuzo ele um pouco e pego o glitter no dia. Eu lembro que eu peguei esse aqui. É esse aqui? Calma, é esse aqui que tá a cor. E com um pouco de marrom, eu lembro. E passa mais aqui na área do iluminador. Então se esquenta que eu tô aqui. Blush, eu passei esse coral aqui, só pra dar uma reforçada. Gosto de passar aqui também. Já vim com o olho pronto. Vocês deu pra perceber. É delineador da Avon. Aquele que eu uso sempre. Ou sempre da vida inteira. Não sei se vai sair delineado que presta hoje, que delineado é de dia. É um pouquinho complicado por causa do glitter também. Não, até que saiu. Não tá pronto ainda, tem que terminar de preencher. Eu analisando meu delineado. Eu já vou terminar de preencher, gente. Só quero te mostrar como que eu vou. Máscara de cílios, tropical, em cima e embaixo. Detalhes, eu lembro que eu passei isso na sobrancelha também, pra durar mais. É incolor, também é da Color Trend, eu vou. Vou tirar os pelinhos. E já fixar. Lip tint, eu já passei um pouco na boca, daí um pouquinho de batom vermelho, esse daqui sem marca, faz mil anos que eu tenho. Estou pronta, gente, essa foi a minha make-up. Ah, mentira, não estou não. O mesmo iluminador aqui abaixo da sobrancelha.
no mais eu tô pronta. Deixa eu só esfumar ali. No caso era pra ter passado antes do vidro, né? Agora bem. É isso, essa foi a minha makeup de balada, baladeira, muito baladeira que eu sou. E aí, gostaram? Achei que uma proposta de inverno pra noite, muito legal. E é isso, vou deixar meus videozinhos aí.